apresentação para vocês. Eu sou o primeiro tenente Fidelis, regente maestro da banda de música do 59º Batalhão de Infantaria Motorizado, Batalhão Hermes Ernesto da Fonseca. E o nosso comandante, o tenente-coronel da Infantaria, Rodrigo de Almeida Painho, o nosso comandante Painho. E o motivo de nós estarmos aqui depois de muito tempo, né, devido à pandemia, nós tivemos que interromper as nossas apresentações por motivo de força maior, mas agora nós estamos voltando e vamos fazer muita apresentação para vocês, tá bom? Então, espero que vocês gostem da nossa apresentação. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga.